Montando o ventilador da avó? Tá montando o ventilador da avó? Tá difícil aí? Tem um prazer muito grande em estar aqui. Dona Zuleika, acredita, 100 anos, das duas, primeira, exercitar o cérebro, montando quebra-cabeça de o pé, por exemplo. O médico disse que se eu deixar isso, ele me vai ligar no consultório. Segunda, sempre ter planos. Adivinhe quantos anos mais Dona Zuleika quer viver? 5 anos. Só poder ver essa criançadinha crescer, saber que ele vai fazer, que ele vai estudar, o que vão ser. Eu posso ajudar. Zuleika, Pina, a Bíblia, Oscar. 4 premiados pela genética. Cada um a seu modo. De acordo com seus talentos, souberam viver. Mais Pronto? Quanto vida assim, ó. Peraí. Deixa eu arrumar. cheio de beleza. Estudantes da faculdade de Direito ao Senhor. A gente está em contato com a arte. E um baita desafio. Por que não fazer uma escultura em homenagem?